Sejam bem-vindos mais uma vez a estas festas pascais que se vêm a realizar ao longo de muitos anos. Em primeiro lugar, queria agradecer a todos vós a vossa presença e aqui aos nossos componentes, caras novas, que tudo é preciso. Eu queria deixar aqui uma palavra de grande apreço para todos os meus componentes, mas principalmente para aqueles que vêm de mais longe, de outras freguesias, e este Cristo ressuscitado lhe deia muita saúde para eles continuar a colaborar, que este grupo tanto precisa deles. Obrigado. Quero também agradecer ao grupo que está aqui presente, que vai cantar o fado. É uma noite especial. Depois desta nossa atuação, então vai-se cantar o fado. Fados de Coimbra, fados da Amal. Eu queria deixar aqui uma palavra de grande agradecimento à nossa conterrânea Vanessa Santos. Que seja a grande revelação daquela mulher, daquela senhora, por excelência, a rainha do fado, Amal. Parabéns para ela, uma salva de palmas. Vamos então continuar esta nossa primeira parte, era para ser duas partes, vai-se fazer numa para ser mais fácil nas mudanças de micros. Nós vamos continuar desta vez com o Vira da Nossa Terra. E queria deixar aqui o meu grande abraço, como é de costume, para todos vós. Obrigado. Deste Vira, vamos continuar, desta vez com o número que se intitula Moda Nova. Comigo só,
obrigado. E depois desta moda nova, vamos continuar desta vez com mais um Bira. Bira das Palmas. Vai com o livro de Deus. Em nome de Deus, boa noite.